Vocês estão ouvindo a mesma coisa do que eu? A Champions League tem início. Vencer esse campeonato garante o orgulho eterno. Que comece a batalha. É, galera, depois de 4 temporadas. 1, 2, 3, 4 temporadas. 4, manos. Chegamos na UEFA Champions League na 5ª temporada. Sofremos na Championship, sofremos na FA Cup, sofremos na UEFA Europa League e sofremos na Premier League. Foi difícil, mas chegamos. E agora que chegamos, é pra ficar, é pra fazer história. Como vocês viram no último episódio, vamos fazer a nossa estreia dentro do estádio Johan Cruyff, na casa do Ajax. Ajax que já foi campeão, no mínimo, 3 vezes da Champions. Se não me engano, tem 5 ou 4 ou 3, não lembro exatamente, mas é um dos maiores campeões da UEFA Champions League. Nosso time para essa estreia da Champions League vai a campo com Farinhas, Cooper, Badiashile, Dest, Meyer, Dumbia, temos Giovanni Reina, Coutinho, Gabriel Martinelli, Pietro Pellegrini e David Neres. Lembrando, temos 3 jogadores com a setona pra cima. Dumbia, Martinelli e na reserva o Igor Júlio. Eu ia colocar o Igor Júlio no time nesse jogo, mas cara, não tem como tirar minha dupla preferida. Jack Cooper, nosso capita, e Badiashile, nosso melhor zagueiro. Só lembrando que eu mudei todas as numerações de acordo com as recomendações de vocês lá na aba comunidade ontem. Ficaram legais as numerações, cara. As maiores alterações aqui foram 11 com o Felipe Coutinho, Antoine Griezmann com a 7, Badiashile largou a 32 e foi pra 3, Martinelli foi pra 17, Arp trocou ali 19 pra 18, o Reina assumiu a 19, enfim, fiz várias alterações. Lembrando que alguns jogadores eu não troco nem a pau, tipo Moreno, camisa dele 29, e falta pouco pra gente aposentar essa camisa aí do Moreno no canal. Não é só nessa Master Liga não, amigo, assim, na história do canal. Daqui a 10 anos, se eu continuar fazendo vídeo de Master Liga, a camisa 29 estará aposentada. E isso, claro, tem que ver o resultado da enquete que eu fiz lá no Instagram. Mas acho que vocês curtiram essa ideia de aposentar a camisa do Moreno. Enfim, essas são as numerações. Antes de começar o vídeo de hoje, 5 mil likes, deixa o like e compartilha. 5 mil não, 10 mil likes, vai, estreia, mano. Estreia na Champions League, sofremos pra chegar aqui, vai. 10 mil likes nesse vídeo, deixa o like, compartilha o vídeo, se você aparecer na tela. Links aqui embaixo na descrição, se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Mais de 29% aí da galera que assiste meu conteúdo de Master Liga não é inscrito, então inscreva-se logo, vai. Inscreveu? Se inscreveu, ó, vou te dar 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não se inscreveu? Vou te dar mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, já se inscreveu, né? Se se inscreveu, ative o sininho também pra receber os 2 vídeos por dia. É isso aí, já falei demais. Vamos começar a fazer história na UEFA Champions League. Fechadão com a FP do treinado. É, rapaziada, primeira entrada na UEFA Champions League com o Uau. Os caras estão com o Hakim Ziyech.
Van de Beek, Marin, que meio campo, né? O ataque tá bem mais ou menos, mas o meio campo do Ajax tá sensacional. E essa camisa nova que vocês viram é a terceira camisa do Millwall para essa temporada. Um pouco parecida com a camisa número 1, porém com algumas diferenças aí, né? Que difere da camisa número 1 para a camisa número 3, galera. Gostaram da terceira camisa? Tem todos os patrocinadores, né? Que eu já mostrei para vocês no último episódio. Também expliquei que a gente não vai tirar o logo ali da Championship, senão vou ter que tirar de todos os outros clubes, né? Com o logo novo ali do Deco Burgers, que é minha hamburgueria na vida real. E é isso aí, rapaziada. Vamos que vamos pra cima do Ajax. Vamos lá. Rola lá, pelota, meus amigos. É o UEFA Champions League, é a estreia. Vamos pra cima do Ajax, é a primeira rodada. Nosso grupo tá bem de boa pra passar. Mas vamos lá. Somos cabaços ainda em UEFA Champions League. Não podemos colocar o salto alto. Olha o Martinelli pela esquerda, já bota na velocidade. Vai, Martinelli. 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 Todo dia tem uma balada. Esse maluco existe na vida real, mano? É um jogador fictício aí do PES. Balada. Ia falar André Balada, né? Ai. Gi. Lembrando que a face do Mé ainda não voltou, porque eu tô tendo probleminha aqui com o arquivo, gente. Espero resolver isso no próximo episódio. Olha o Mé aí, ó. O Mé, eu tô achando que ele joga melhor sem face do que com face, hein? Vai, Martinelli. Setona pra cima. Jogar muito em cima dele. Tem que aparecer no meio alguém, filho. Senão vai complicar minha vida. Boa. Boa. Olha essa tabelinha aqui dos dois. Quase que deu certo. Coutinho. Martinelli. Isso aí, vamos tocar a bola. Um passe de bola no tic-tac. Ó. Ó. Ajeitar pro Coutinho. Coutinho ia pegar essa bola de frente, mano. Outro jogador que perdeu a face aqui foi o Dumbia, né? Só agora que eu reparei. Tem que ver como afute isso daí também, rapaziada. Lembrando que isso daqui não é problema no patch não, tá, gente? É problema nos meus arquivos. Que eu tive que mexer dentro do patch. Enfim, deu uma bagunça, velho. Se você comprar o patch puro mesmo, não mexendo nos arquivos, ele fica 10/10. Muito bom. Mano, eu juro pela minha felicidade que eu toquei no Martinelli, mas a bola foi no Pelegre. Oi! Vou tomar minha água pra não me estressar, gente. Já são 10h30 aqui em casa. Se eu gritar, o vizinho vai reclamar. Mano, eu botei o Badiashile certinho. Como é que ele passou da bola? Como, Badiashile? Como é que você passou da bola, cara? Fala isso na minha cara, fala. Que passe, hein? Nossa, o passe do Neres agora, meu amigo. Calma, Dedeco, respira. Calma. Martinelli teve bom momento ali no início do jogo, mas vamos de Moreno. Por enquanto, só essa alteração, rapaziada. Moreninho jogando a UEFA Champions League, hein? Quem diria? Vai, Moreno. Toca rápido, Coutinho. Boa, Cooper. Ah, não foi nada, juiz. Tadic já tinha passado, ó. Ah, para. Será que ele vai bater direto? Boa jogada, boa jogada. Parabéns, Dedé. Parabéns. Com essa tática, eu fico sem a opção de saída na ponta, no tiro de meta. Eu tô muito acostumado a sair jogando pela ponta. Porque meus laterais ficavam... Eita, deu mole. Mas com essa tática, quando eu tenho a posse de bola, eles viram volantes. Então, já viu, né? Vai. Moreno. Meier. Dash. Boa dash. Boa dash. Ai, Lisandro Martinez. Esse zagueiro é muito chato, cara. Bom, fiz as últimas duas alterações. Botei o Griezmann na direita no lugar do Neres, que não tá fazendo um bom jogo. E o Arp no lugar... do Pelegre. Pensei que ele ia puxar. Ó, Farinhas. Vai, Farinhas. Vai, vai, vai. Rápido. Sai, Farinhas. Que demora. Bora. Bora. Vai, Moreno. Dá! Ah! O cara empurrou o Moreno ali, mané. Ah. Calma.
O Abadi. Sai, deixa pro Farinhas. Isso. Sai jogando, sai jogando. 77. Bora avançar, bora avançar. A gente não pode perder esse jogo. Um empate aqui seria épico pra gente. Boa, Cooper. Bora, Moreno. Ah, que isso, cara. Passe simples, mano. Passe simples. Bora, cadê o Griezmann? Cadê o Griezmann? Cadê o Griezmann? Ah. Tá, que boa, Dumbia. Como é que eu errei esse passe, mano? Ah, tá de sacanagem, Gigi. Caraca, meu Deus, matou na cara do Rafa. Ah, não. Não, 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 não. Isso não aconteceu, mano. Isso não aconteceu. Não aconteceu. Não aconteceu. Caraca, mano. O gol mais perdido ali foi do Gi, cara. O Giovanni Reina, cara a cara, bateu de três dedos. Mas bateu muito mal, velho. Muito, muito mal. Que triste, rapaziada. Não era pra ter perdido esse jogo, cara. Não era. Eu joguei muito mais com a Ajax, velho. Muito mais com a Ajax. O Shakhtar meteu 3-0 no Rangers lá na Escócia e assumiu a liderança. Bom, o próximo jogo pela Champions é no dia 29 de setembro contra o Rangers, a lanterna do grupo, dentro de casa. Vai ser o nosso primeiro contato, o contato da torcida com a UEFA Champions League. Isso vai ser no próximo episódio. Bom, agora vamos pegar o Newcastle em casa, depois o Arsenal fora de casa. O Newcastle tem um ótimo time, tem um ataque muito bom, Joelinton e Saint-Maximin. Saint-Maximin é um baita jogador, inclusive já fez parte de uma Master League minha aqui. Vamos lá, Moreno. Moreno joga esse jogo, o Agüero Mendra também joga aqui. Tá bem cansado o Dumbia, né? E vou dar uma revezada aqui na zaga. Igor Júlio jogando junto com o Pérez. E a gente passa a faixa pro nosso querido Farias. Time montado, vamos pra cima do Newcastle pela terceira rodada na Premier League. Por enquanto, uma vitória e um empate. Rola lá pelota, meus amigos. Vamos que vamos. Pra cima do Newcastle. Times como o Newcastle, eu tenho a obrigação de dominar tudo. Posse de bola. Quantidade de chutes. Só não posso dominar uma estatística de gol perdido, né? Tipo esse. Mas a jogada foi sensacional. Passe de bola total, ó. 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 Chute até que foi legal, mas... Boa, cabecei, mano. Gol todo aberto. Cadê o 10? Parece 10. Boa, Reina. Tem que chutar mais com o Coutinho. Bora, parece, Coutinho. Isso aí, passe de bola. Podia ter passado, Coutinho. Podia ter passado. Vou aproveitar que o Newcastle tá todo atrás, a gente vai tocando a bola. E tenta achar um espaço. O 10 podia avançar aqui, né? Caraca, mano! Passa no pezinho do Moreno. Nossa! Mas esse é o espírito do time dessa temporada. Passa de bola rápido. É o Dedeco Ball, amigo. É o Dedeco Ball. Vamos lá, Neres. Fazer a jogada aqui, Suki Rondo. O Neres ainda não fez um gol nessa jogada, mano. Nenhum gol. Vai sair agora. Passou errado. Nossa, pelo amor de Deus. Bom, depois dessa eu vou dar um tempo de jogo aí pro Griezmann, né? E ter entrado sempre no finalzinho acaba não tendo tantas oportunidades assim. E eu prometo que no próximo episódio ele vai ser o titular. Ele deve jogar os 90 minutos. Falta, mano! Que isso, cara? Tá liberado, né? Tá liberado bater no Pelegre. Ai, Coutinho. Coutinho já tá cansado. Eu preciso de um match reserva pra ele, mano. Esse match vai ser o chave. Começar a treinar o chave de match. Aí é triste, mano. Aí é triste, mano. Aí é triste demais. Aperta. Isso, é isso aí. Essa marcação que eu quero, rapaziada. Vamos lá, Arp. Acabou de entrar. Vou mandar um zagueiro pro ataque. Boa, boa, boa. 84, bora. É agora, é agora. Pé esquerdo, já tirei o Neres. Vai ser o Griezmann. Será que o Griezmann, na primeira jogada que Suki Honda vai conseguir marcar? Aí seria épico, hein? Aí seria épico, hein? Passou errado, Griezmann. Fez cagado, mas vai dar certo. Puta! Primeiro lance do Griezmann na jogada aqui em Suki Honda. E ele faz.
Boa, Griezmann! Linda, velho. Linda, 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 linda. É pra colocar pressão no Neres, é pra colocar pressão no Gabriel Martinelli, Moreno, é pra colocar pressão no Arp, no Peleg, que ele joga nessas três posições. O cara é uma máquina, velho. O cara é uma máquina. Bela jogada com Arp. E o gol foi quase todo do Griezmann, né? Porque ele tromba com o cara, ó. E ainda consegue finalizar. Golaço. Olha aí, não toma não. Nossa, minha zaga machucou agora, hein? 90 minutos. Sai, vamos sair jogando. Isso aí, sem medo, sem medo, sem medo, sem medo, rapaz. Sem medo. Sem medo, o Griezmann pediu. Tentei driblar ali. Mas é isso, galera. Primeiro chute do Griezmann no time. Primeiro gol. Boa, será que vai aparecer ali? Vamos ver, vamos ver. Apareceu, Griezmann. O homem do jogo, rapaz. Respeita. Ó, já toquei muito mais passes, 97 passes nesse jogo. Eu tava mantendo uma média ali de 60, 70 por jogo, né? Tive muito mais posse de bola, controlei o adversário, tive mais chutes, enfim. Esse é o Miwau dessa temporada. Com essa vitória a gente sobe pra terceiro e, ó, o único 100% nesse momento é o Aston Villa. 3 jogos, 3 vitórias. E, ó, quem foi pra seleção brasileira? Nosso carinha de sono, David Neres, rapaz. Bom, recebi ofertas aqui pelo Jonathan Meyer, ofertas essas que eu vou recusar, pelo Agustin Almendra e também pelo nosso querido Dumbia. Teremos cutscene? Teremos cutscene. Tá demorando pra carregar, então teremos cutscene. Abertura da Liga Capítulo 3. Vamos ver o que o Mijaro vai falar. Isso aí, isso aí, isso aí. Douglas Pereira. Olha o Douglas aí, foi pro Everton. 4 milhões. Bom, vamos jogar agora contra o Arsenal lá no Emirates Stadium. O Arsenal tem um time que a gente já conhece, sempre dá trabalho pra gente. Bom, nesse jogo eu vou de Arp. Ah, agora eu quero botar o Griezmann no time titular e tá com essa tona pra baixo. Aí é triste demais, rapaz. Aí é muito triste, cara. Muito triste. Passar a faixa aqui pro Arp, que é o nosso terceiro capitão. E vamos dar uma chance aqui. Botar o Mendy também. Se bem que os dois estão, então a gente faz isso aqui, rapaziada. Vou aproveitar pra dar um descanso pro Felipe Coutinho, que tá mal, né? Já tem se cansado muito rápido. E vou botar pela primeira vez o Xavi jogando aqui de match. Será que dá? Não sei, rapaziada. Ele fica com 76 de match. Ele fica melhor de match do que meia de ligação. Interessante, interessante. O problema é que o Xavi não tá evoluindo o que eu quero. Velocidade, contato físico. Tô mudando os treinos dele, mas ele não evolui. Isso tá me dando uma raiva, cara. Tá me dando uma raiva. Rola a pelota, Pablo Mari, Roden. Que massa esse do Arsenal, só que o nosso é muito melhor, né, rapaziada? O Arsenal que eu acho que não contratou ninguém pra essa temporada. Que parece muito o time da última temporada. Só que eles têm a Aubameyang. Eles têm Pepe. Eles têm vários jogadores interessantes. E eu não posso me descuidar. Boa, Aaron. Bolão, Heimer! Boa! Que assistência do Reina pro Neres! E que finalização do Neres, né? Tirando do goleiro do Arsenal. Uma boa jogada, toquei bastante a bola. E aí o Reina, ó, um passe sensacional, desmontou a zaga do Arsenal. Ó, sai jogando. Agora tá pedindo mais um pouco de velocidade, a gente dá velocidade. Ai, Arpi, era pra ter guardado. Jogadaça, manos. Olha o Reina, mano. Tá, o Arpi tá de sacanagem, mano. O Reina tá jogando muito, rapaziada. Tá jogando uma barbaridade. Ó, botei o Pelegra aí no segundo tempo, porque o Arpi perdeu 2 gols ali no primeiro tempo. Pelo amor de Deus, né? Olha o Reina, mano. Cava a falta, chama o jogo. Esse é o Reina que eu quero. Ó, Peleg. E a outra parada, a outra parada. Tá um pouco acima do Arp, galera. Gosto muito do Arp. Mas é aquilo, tem momento que um tá bom, o outro tá mal. Nesse momento o Peleg tá um pouco acima, tá um pouco melhor. Calma, você tomou algum empate. Boa, Aaron! Defesa a la Farinhas.
Puro reflexo essa defesa aí, ó. Chutaço, ele vai embaixo e defende. Vai, Gi, tá cansado. Não vai, né, Gi? É o Pablo Mari. Quase que ganha mesmo, sofreu a falta ainda, pô, Gi. Pelegre, 75. Não, vou bater uma com o Gi, vai. Vamos lá, Gi. Nunca bati falta contigo. Será? Ah, bateu bem até. Tudo bem. Ó, Pelegre. Neres, tá cansado já. Ah. A Chave, tá cansado. Chave não tem velocidade, não tem físico. Esse moleque tem futuro, mas eu não tô conseguindo evoluir ele, cara. Bom, ganhamos o Arsenal. Mas eu acho que dá pra jogar um pouquinho melhor, né? Enfim, será que assumimos a liderança? Não, o Aston Villa venceu mais um. O Aston Villa não para de ganhar. E o time do Aston Villa é bem mais ou menos, hein? Se esse time venceu 4 de 4, amigo, pelo amor de Deus. Dos que estão aí, o único que me interessa aqui é o Douglas Luiz. O Douglas Luiz tá com 78 de overall, com 25 anos. Tem ótimos atributos. É o único que eu contrataria desse time aí do Aston Villa. Bom, por enquanto o artilheiro é o David Neres, hein? 2 gols em 5 jogos é muito pouco, cara. Não pro David Neres. Mas tipo, o Arp, 4 jogos nenhum gol. O Pelegre, 4 jogos 1 gol. Tipo, não tô conseguindo meter muitos gols com os meus atacantes. E isso tá me preocupando, porque o meu ataque, se for comparar com o início da temporada passada, tá muito abaixo. Eu espero melhorar isso nos próximos episódios. Bom, no próximo episódio vamos jogar 4 jogos, inclusive esse jogo aí contra o Rangers, né? Pela segunda rodada da UEFA Champions League. E eu quero mostrar uma coisa antes de encerrar o episódio de hoje, que é a FA Cup. A gente vai jogar a FA Cup no próximo episódio. Mas olha isso, galera. Olha isso. Se eu passar pelo Swan City e o West Ham passar pelo Hull City, teremos o clássico West Ham contra Millwall na FA Cup. Esse clássico era pra ter acontecido na terceira temporada. A gente ia se enfrentar nas quartas ou na semifinal daquela FA Cup, só que o West Ham perdeu na fase anterior. Então, manos, essa temporada não tem desculpa, porque o Hull City tá na segunda divisão na Championship e o Swan City também. Ou seja, provavelmente teremos o West Ham contra Millwall nas oitavas de final da FA Cup. Manos, se isso acontecer, vai ser épico. Então, no próximo episódio, vamos entrar com tudo pra cima do Swan City, passar de fase e cruzar os dedos pra pegar o West Ham na próxima fase. Porque vocês já sabem, eu já joguei 6 clássicos contra o West Ham, perdi 2 e empatei 4. E ó, não fiz nenhum gol em 6 jogos. Então tá na hora disso acabar. E seria lindo se isso acabasse nessa temporada, ganhando os 2 jogos deles na Premier League e eliminando o West Ham na FA Cup. Então, manos, conto com vocês no próximo episódio. Deixa o like, compartilha o vídeo. Beijo do gordo. Até a próxima.